reportagem sobre Tiro com Arco em uma revista, que era uma revista do Senhor dos Anéis e tudo, sobre os filmes. E aí lá tinha o endereço de uma escola de arco e flecha. E eu tava procurando algum esporte que fosse diferente pra fazer. E aí eu quis conhecer o tiro com arco. Daí eu fui até lá pra fazer uma aula e acabei ficando. Isso com 15 anos? Eu tinha 14 anos. Atiro pela seleção desde 2005, minha primeira participação foi em 2005. Em 2011, foi o mesmo ano que eu mudei para o Palmeiras, eu fui chamada para fazer parte do Master Plan, que é um projeto para conseguir medalhas em 2016. Então agora eu treino, apesar de continuar atirando pelo Palmeiras, eu treino em Campinas com os outros membros da seleção. O resultado do ano passado foi o resultado do trabalho dos anos anteriores, porque desde 2011 treino em tempo integral e treinava com um técnico coreano da seleção, mas ele acabou saindo no ano passado. E eu acho que todo esse trabalho feito ao longo desses anos de preparação física também e psicológica foi o que ajudou para o resultado começar a aparecer no ano passado. Para mim, o resultado sul-americano foi muito importante. Eu alcancei os objetivos que eu tinha traçado, né? Consegui medalha em todas as provas disputadas. E acho que foi um resultado muito importante. São os primeiros jogos desse novo ciclo olímpico. E é uma motivação a mais para continuar melhorando. As minhas principais conquistas: eu tenho 3 medalhas do Campeonato Brasileiro, sou tricampeã brasileira. Além disso, tem os campeonatos de ranking mundial sul-americano que aconteceram em 2011 e 2012, que eu também fui campeã. E em 2013 foi o meu resultado mais expressivo, no nível mais alto, que foi o 8º lugar no campeonato mundial. E agora são as 3 medalhas nos Jogos Sul-Americanos. O maior sonho é conseguir uma medalha olímpica, principalmente em 2016. Principalmente para o tiro com arco, é muito importante disputar dentro do país para que a modalidade seja mais conhecida pelas pessoas. Eu acho que seria uma maneira de popularizar o esporte. E seria muito legal ter os brasileiros apoiando o tiro com arco, né, que é um esporte que pouca gente conhece.